Olha as escadas da azeitona. Podia fazer exame para o meu corpo, para o salão. E aqui não tem. Era. Rocha. Rocha, acho que
Depois de uma hora, então, começam a ter soltas, as mais que são soltas à prova para o concurso. E depois de muitos grupos e protagonistas, lutas agarradas, aqui com os melhores do mundo. Mais leve. Também. Eu agradecer também que. Onde é que haverá a próxima? Se da sopa retirasse para os espaços abertos para que as outras pessoas possam chegar à sopa. Está mais de 100 sopas, mas também há milhares de pessoas a querer comer e, portanto, eu garantia então que esse serviço da sopa se retirasse para os espaços abertos para que os outros. Ora, então, votem na melhor sopa e vejam então, coloquem ali na tumba que está em frente ao palco. Não há mais nenhuma. É esta a última. Chupa de cogumelo. Concurso desse primeiro festival aqui das sopas de Proença à venda. Ainda há kits, ainda há muita sopa, portanto, como? Provem e votem. Depois disso, uma noite aqui de. Quem me conhece já sabe que eu não sou.
dois no cabo. Cara de palhaço. Senhoras e senhores, como segundo número, o grupo que vem de Refozes, Ponte de Lima, vai apresentar o Picadinho. Bem Picadinho. Thank you.
grupo constituído pelo representante Sr. José Manuel Magalhães Pereira, que vem de...
caneta azul, a chuva da caneta, a caneta azul, olhava da caneta toda a noite e cantava. Para o Subredito da Junta, mais uma música que eles vão cantar. Tem que ser mais uma. Estamos muito engraçados. Boa tarde, obrigado. Boa tarde. Engraçados toda a tarde. Boa tarde, terminou. Este 11º concurso aqui das sopas em Proença à Velha. Então, a partir de agora, já não há votos a meter na tómbola. Então, a partir de agora, daqui a hora e meia, mais ou menos, saber-se-á quem vai vencer estas três categorias aqui no 11º Festival das Sopas em Proença à Velha. Força, música! Meus amigos, boa tarde a toda a gente que nos está aqui a ouvir. Nós somos de Guimarães, viemos já a terceira vez, vim aqui a esta terra, com muito gosto. Eu desde já queria chamar o Sr. Presidente da Junta aqui a receber o palco, que eu queria oferecer um CD dos nossos. É o nosso primeiro trabalho que temos a iniciar, gravámos e estamos, pela primeira vez estamos a vender ao público. E eu queria que o Sr. Presidente da Junta viesse cá acima ao palco, que eu queria lhe entregar um, para ele, que ele merece, um grande homem que trabalhou para esta terra, por isto isso que vai sair, não é? Que trabalhou muito, que fez bem esta freguesia. Acho que ele merece uma salva de palmas. Foi uma salva de palmas ao Presidente, que ele merece. E o CD oferecido pelo nosso grupo, Sons da Ponte. Mas,
projeto. Ora, eu agradeço aqui publicamente, em meu nome pessoal, em nome da freguesia, este reconhecimento, mas também o nosso reconhecimento por estes excelentes grupos que têm vindo do Minho. Este é um exemplo. Boas vozes, boa música, que têm alegrado a gente de Proença e da região. Bem-ajam! Obrigado. Se alguém estiver interessado a comprar CDs, no fim da nossa toada, venha ter connosco, nós temos CDs a vender. São baratos, o simples CD são 5 euros. Nossa, e coisas mais que não faz falta nenhum, que está mal gasto, e um CD que é bonito, vale a pena investir. São 5 euros, não é caro. Misericórdia! Oh,
grupo